em especial do povo mexicano e padroeira de toda a América Latina, celebraremos a ordenação diaconal de nosso querido seminarista Jorge, que consagra toda a sua vida ao Senhor Jesus e ao seu reino como servidor de todos. Roguemos à Virgem de Guadalupe que, tanto no exercício do ministério diaconal de Pedro Jorge, como em nossa vida, que ela nos ensine a dedicarmos nossa vida num serviço a Jesus Cristo na pessoa dos irmãos. A Dom Murilo, pela primeira vez, vem celebrar na nossa comunidade e nessa Santa Eucaristia vai ordenar diácono o seminarista Pedro Jorge.
Então, Dom Murilo, bem-vindo. Dom Murilo, nosso pastor, nosso guia, essa disposição que ele vem trazendo para o nosso trabalho da igreja, que a gente quer dar, acolher, dizer bem-vindo à igreja, bem-vindo à nossa comunidade da paróquia Santa Isabel de Portugal. Coloquemo-nos diante do Senhor, lembrados de que hoje também temos um dia especial, como foi
lembrar dia de Nossa Senhora de Guadalupe, queremos nos colocar diante do Senhor para que Ele examine a nossa consciência e nos dê o perdão de nossos pecados. Chamando jovens ao ministério diaconal e sacerdotal. Queremos glorificá-lo por tudo de bom que ele realizou com vocês. Por isso, rezamos dizendo: Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Deus, que nos destes a Santa Virgem Maria para amparar-nos como mãe solícita, concedei aos povos da América Latina que hoje se alegram com sua proteção, crescer constantemente na fé e alcançar o desejado progresso no caminho da justiça e da paz. Ó Deus, que ensinastes aos ministros da vossa Igreja servirem e não serem servidos, concedei a este vosso servo Pedro Jorge, que hoje vos dignais escolher para o serviço diaconal, solicitude em sua tarefa, mansidão no trabalho e constância na oração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Iniciando a liturgia da palavra, preparemos nossos corações para ouvirmos a palavra de Deus. Música.
leitura do profeta foi formado no ventre de tua mãe, eu te conhecia. E antes que saísse do seu seio, eu te havia consagrado, imposto como profeta para as nações. E eu disse: ah, Senhor Deus, não sei falar, porque sou uma criança. Não digas: sou uma criança, mas irás a todos aqueles aos quais te enviarei. E dirás tudo aquilo que te ordeno. Não temas coisa alguma, estou contigo para salvar-te, disse o Senhor. Em seguida, o Senhor estendeu sua mão e tocou minha boca. E o Senhor me disse: eu pus minhas palavras na tua boca. Hoje te estabeleço sobre as nações e sobre os reinos, para arrancar e para abater, para destruir e demolir, para construir e para plantar. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vamos todos meditar a palavra de Deus cantando o Salmo 95. Irmãos, é melhor que escolham entre vocês
sete homens de boa fama, repletos do espírito e de sabedoria. E nós os encarregaremos dessa tarefa. Desse modo, nós poderemos dedicar-nos inteiramente à oração e ao serviço da palavra. A proposta agradou a toda a Assembleia. Então, escolheram Estevão, homem cheio de fé e do Espírito Santo, e também Felipe, Procópio, Nicanor, Timo, Parmenas e Nicolau de Antioquia, um pagão que seguia a religião dos judeus. Todos estes foram apresentados aos apóstolos, que oraram e impuseram as mãos sobre eles. Entretanto, a palavra do Senhor se espalhava. O número dos discípulos crescia muito em Jerusalém, e um grande número de sacerdotes judeus obedecia à fé cristã. Palavra. Graças a Deus. Aceitar a Cristo. Naquele tempo, Maria disse então ao anjo: eis aqui a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se de junto dela. Maria então levantou-se e foi às pressas para a montanha, a uma cidade de Judá. E entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel, sua prima. E aconteceu que, quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino estremeceu em seu seio. Isabel ficou repleta do Espírito Santo e exclamou num grande grito: bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Como me pode ser dado que a mãe do meu Senhor venha a mim? Pois mal a tua saudação ressoou aos meus ouvidos, o menino estremeceu de alegria em meu seio. Feliz tu que acreditaste que se há de cumprir o que te foi da parte do Senhor. Maria disse: minha alma engrandece o Senhor, e meu espírito exulta em Deus, o meu Salvador. Porque ele se inclinou sobre a sua humildade, porque ele se inclinou sobre a sua humilde escrava. E todas as gerações, de agora em diante, me proclamarão bendita. O Poderoso fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. E sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Ele manifesta o poder de seu braço e aos soberbos dispersa.
derruba os poderosos do seu trono, mas eleva os humildes. Enche com seus bens os famintos e deixa os ricos sem nada. Socorre a Israel, seu servidor, lembrando-se de sua misericórdia e da promessa feita a nossos pais, a Abraão e seus filhos para sempre. Ficou Maria com Isabel cerca de 3 meses, voltando depois para sua casa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Neste momento, iniciamos o rito da ordenação. Escolhido entre o povo para o servir ao povo, o seminarista Pedro Jorge agora será chamado para ser diácono, para servir a Igreja de Deus. Queira aproximar-se o que vai ser ordenado diácono, Pedro Jorge. Reverendíssimo Pai, a Santa Mãe Igreja pede que ordenes para a função de diácono este nosso irmão. Pode dizer-me se ele é digno deste ministério? Tendo interrogado o povo de Deus e ouvido os responsáveis, dou testemunho de que ele foi considerado digno. Diante disto, com o auxílio de Deus, Cristo nosso Salvador, escolhemos este nosso irmão Pedro Jorge para a ordem do diaconato. Graças a Deus. Reverendíssimos irmãos, sacerdócio, reverendíssimos irmãos e irmãs da vida religiosa, irmãos e irmãs do mesmo batismo, saúdo também aqueles que nos acompanham pela Rádio Difusora, minha saudação especial à Dona Maria, a mãe do ordenando, a irmã, aos demais parentes, a todos os amigos que vieram de perto, de longe, para participar deste momento tão significativo em sua vida. E meu caro Pedro Jorge, antes que no seio materno fosses formado, eu já te conhecia. Antes do teu nascimento, eu já te havia consagrado e te havia designado profeta das nações. A orientação dada ao profeta Jeremias era clara: irás procurar aqueles aos quais eu te envio, a eles dirás o que eu orientar. E uma certeza deveria acompanhar o profeta: não deverás temê-los, porque estarei contigo. O Senhor, no passado, chamou Jeremias, como chamou tantos outros. Hoje chama, através do meu ministério, chama Pedro Jorge para fazer o quê? Para ensinar a outros como é preciso viver para agradar o seu coração de pai. Pela imposição de minhas mãos e pela oração consagratória,
Pedro Jorge será ordenado diácono para trabalhar na santificação de homens e mulheres, para viver de tal modo que todos possam dizer a seu respeito o que Isabel disse a respeito de Maria: bem-aventurada, feliz és tu que acreditaste, pois se hão de cumprir as coisas que da parte de Deus te foram ditas. A partir de 3 perguntas, tentarei resumir o ministério diaconal deste candidato de Pedro Jorge. Pedro Jorge, o que que Jesus Cristo espera de você? Ele espera que você realize a vontade de seu Pai, que o chamou e que o consagra hoje. Espera que você seja capaz de ter a certeza que acompanhou o coração de Pedro, ele que julgou não ser conveniente abandonar a palavra de Deus, mas ao contrário, a dedicar-se ao essencial, à oração e ao ministério da palavra. Com a sua dedicação, colaboração, você é chamado a participar de perto e a ajudar o meu ministério e ao ministério de seus irmãos padres, para que nós, eu repito, possamos nos dedicar de uma maneira muito particular àquilo que é próprio de nosso ministério: a oração pelo povo que o Senhor nos confiou e a pregação da palavra. Jesus Cristo espera que você faça uma profunda experiência da vida que Ele veio trazer e que possa levar outros a experimentá-la. Não se engane. Muitos sabem que Deus é bom, sabem que Ele ama a humanidade e que por isso enviou-nos o Seu Filho, Jesus Cristo, como Salvador do mundo. Não são muitos, porém, os que se sentem pessoalmente amados por Deus. Nem é numeroso, como poderia ser, o grupo daqueles que vivem na certeza de que Jesus Cristo é o companheiro de todas as horas, com o qual podem, pois, conviver, conversar e programar todos os seus passos. Viva e transmita a todos a certeza que o Senhor dá a você através de Jeremias, e por ela também, e por Jeremias dá a nós. E o Senhor nos acompanha. Nada, pois, deveremos temer. Penso que foi esta certeza vivida por Maria Santíssima quando o Senhor a chamou. Quando, como disse o Evangelho, quando o mensageiro de Deus afastou-se dela, ele levou consigo todas as seguranças humanas. Ficou Maria com uma responsabilidade imensa. Ficou com um segredo que era muito difícil compartilhar com alguém. Quem acreditaria nela? Mas ficou, sobretudo, com o Emanuel, que por obra do Espírito Santo crescia em seu ventre. Maria acreditou nas palavras do Senhor e por isso foi correndo apressadamente prestar sua colaboração à sua parenta necessitada. Foi correndo levar Jesus a Isabel, porque ela acreditou. Isabel a chamou de feliz, bem-aventurada. O fruto do seu ventre é que era bendito, mas ela própria era bendita entre as mulheres. Penso que quando a geração atual, imitando Isabel, lá no belíssimo santuário de Guadalupe, na cidade do México, aqui na igreja
Igreja Matriz de Santa Isabel ou em qualquer lugar, quando a nossa geração a chama de bem-aventurada, Maria certamente repete: o Senhor fez em mim maravilhas, Ele é poderoso, Ele é santo, Ele é misericordioso. Por isso, a Ele, toda glória e todo louvor. Você que quer ser diácono para servir, muito pode aprender de Maria Santíssima, tanto assim que ela na Igreja é chamada por muitos de a servidora do Senhor. Jesus Cristo espera também que você seja um apóstolo. Ora, apóstolo é aquele que, antes de trabalhar pelo reino de Deus, consagra sua vida a Ele. E é aqui que se compreende o sentido do celibato pelo reino de Deus, que hoje, solenemente, diante de mim, de seus irmãos, do sacerdócio, de toda a comunidade, você oficialmente assume, e livremente. Você é chamado a ser, como Jesus, totalmente do Pai e totalmente dos irmãos, é chamado a viver o estilo de vida que Ele viveu. Isso é um privilégio. E a esse privilégio o Senhor também dá uma graça especial para conseguir viver, você viver esse estado de vida. Ora, saiba que uma certa solidão será sua companheira permanente. Mas não uma solidão que esmaga ou que frustra, mas uma solidão cheia de uma presença que é preciso saber discernir e perceber, mas que é preciso saber cultivar para que assim cresça em seu coração a sua intimidade com Jesus Cristo, que quer ser a única razão de sua vida e que não quer ver o seu amor compartilhado, seu afeto compartilhado com ninguém a não ser com Ele e por causa dele com os outros. Mas Ele deverá estar no centro de seu coração. A imitação, pois, da maneira de ser de Jesus Cristo, longe de ser uma fonte de um vazio, é causa de alegria, mesmo porque não temos aqui morada permanente e somos chamados, no meio da comunidade, a ser um sinal permanente dos bens futuros que somos chamados a buscar, futuros e eternos. Resposta à primeira pergunta: o que Jesus Cristo espera de você? Uma segunda pergunta que eu colocaria é: o que a Igreja espera de você? A Igreja espera de você que seja colaborador com o bispo e com o presbitério, servindo a comunidade com os poderes e dons que recebe hoje pelo sacramento da ordem. E eu lembro à comunidade quais são esses dons. Em primeiro lugar, Pedro Jorge é chamado a servir o altar, isto é, a proclamar oficialmente a palavra de Deus. Porque quando o Evangelho ou a Bíblia é proclamada oficialmente na liturgia, é Cristo que fala hoje com a mesma força que a sua palavra tinha quando ele falou pela primeira vez. Ele é chamado para a missa, ajudando o padre do altar. É chamado também a repartir o pão eucarístico. Cristo, que é o pão partido e repartido para a vida do mundo. Depois, ele é chamado a ser um servidor da palavra, isto é, a ensinar a doutrina de Jesus Cristo, a presidir orações e celebrações, a administrar batismos, admitindo novos membros à Igreja de Jesus Cristo. Será chamado também a abençoar e santificar matrimônios, unindo, em nome do Senhor,
aqueles que livremente querem viver segundo o sacramento matrimonial. É chamado também a levar o viático aos doentes, preparando-os para a última, a definitiva e a mais importante viagem que farão. E é chamado também a oficiar exéquias, manifestando o carinho do Senhor por aqueles que perdem uma pessoa amiga. E, acima de tudo, manifestando a esperança da força de nossa oração por aqueles que nós perdemos. Mais ainda, ele é chamado a servir a caridade, isto é, a renovar hoje os gestos de Jesus Cristo, que passou pelos caminhos dos homens fazendo bem e que teve para com os mais pobres e necessitados uma atenção e um carinho especiais. E uma terceira pergunta: o que a Arquidiocese de Maringá espera de você a partir de hoje? Nossa, quando eu digo nós, eu penso na minha missão de bispo, em todos os padres que, já que você entra agora no presbitério, penso no povo de Deus aqui, a quem devemos servir. Todos nós queremos ver em você um sinal de alegria, porque o nosso mundo já está muito marcado por tristezas, por opressões e por injustiças. Queremos ver em você um sinal de esperança, apontando uma nova maneira de enfrentar os desafios que a vida nos coloca. E que a sua vida seja um estímulo para todos, para crianças e jovens, para adultos e idosos. Estímulo a viverem seriamente o Evangelho, já que nele temos a certeza de uma realização garantida pela paz de Deus. E que você una-se muito intimamente àqueles que já fazem parte do presbitério, participando de nossas alegrias e de nossos sofrimentos, de nossas esperanças e também de nossas cruzes. Enfim, todos na nossa arquidiocese esperam que em seu serviço diaconal você consiga refletir o jeito de ser de Jesus Cristo, o bom pastor, que viva o Evangelho do jeito de Maria, que é bem-aventurada porque acreditou. Ela que nesta terra latino-americana é chamada de Guadalupe, Senhora de Guadalupe, Nossa Senhora de Guadalupe, que ela o inspira e proteja hoje e sempre. Amém. Por isso, o seminarista Pedro Jorge deverá agora manifestar a toda a comunidade e a Dom Murilo sua consciente e total aceitação. Caro filho, antes de seres admitido à ordem do diaconato, é necessário que manifestes perante todo o povo o teu desejo de assumir esse ministério. Queres, pois, ser consagrado ao serviço da Igreja mediante a imposição de minhas mãos e a graça do Espírito Santo? Quero. Queres desempenhar, com humildade e amor, o ministério dos diáconos, como colaborador da ordem sacerdotal para o bem do povo cristão? Quero. Queres guardar o mistério da fé, como diz o apóstolo, com a consciência pura e proclamar esta mesma fé através de palavras e atos, conforme o Evangelho e a tradição da Igreja? Quero. Em sinal de teu coração consagrado ao Cristo Senhor, queres guardar para sempre o celibato, por amor do Reino dos Céus, a serviço de Deus e da humanidade?
Quero. Queres, de acordo com o teu estado, perseverar e progredir no Espírito Santo e neste mesmo Espírito, segundo tuas condições, realizar fielmente a liturgia das horas com o povo de Deus, em seu favor e pelo mundo inteiro? Quero. Queres imitar sempre na tua vida o exemplo de Cristo, de cujo corpo e sangue estarás a serviço? Quero, com a graça de Deus. Prometes respeito e obediência a mim e aos meus sucessores? Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Candidato prostra-se, reconhecendo suas limitações e fraquezas diante de Deus e do ministério que a Igreja lhe vai confiar. Todos, juntamente com Pedro Jorge, invoquemos todos os santos e santas para que o acompanhem com suas súplicas e sejam seus protetores e auxiliem com seus exemplos. Roguemos, irmãos e irmãs, a Deus Pai Todo-Poderoso, que derrame com bondade a sua bênção sobre este seu servo, chamado à ordem do diaconato. Coloquemos-nos todos de joelhos. Senhor, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Jesus tem piedade de nós. Jesus Cristo tem piedade de nós. Senhor, tem
conceder a todos os povos a paz e a verdadeira concórdia. Ouvi, ó Senhor, para que vos digneis conservar-vos e confortar-vos no vosso santo serviço. Ouvi, ó Senhor, para que vos digneis abençoar este eleito. Ouvi, ó Senhor, para que vos digneis abençoar e santificar este eleito. Ouvi, ó Senhor, para que vos digneis abençoar, santificar e consagrar este eleito. Ouvi, ó Senhor, Jesus Cristo. Senhor Deus, ouvi nossas súplicas e acompanhai com vosso auxílio o que será feito por nosso ministério. Santificai com a vossa bênção este nosso irmão, que julgamos apto para o serviço dos santos ministérios. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos nos levantar. Dom Murilo, investido da plenitude do Espírito Santo, pela imposição das mãos e a oração consagratória, confere a Pedro Jorge o sacramento da ordem, no grau do diaconato. Acompanhemos este momento solene em um profundo silêncio orante. Assistimos, nós vos pedimos, Todo-Poderoso, fonte de todas as graças, que dividis as responsabilidades, repartis os serviços e assinalais os ofícios. Imutável em vós mesmo, tudo renovais. E dispondo todas as coisas em vossa eterna providência, por vossa palavra, força e sabedoria, que é Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso, concedeis a cada momento o que mais nos convém. Na variedade dos dons celestes e na diversidade dos membros, fazeis crescer com admirável unidade, pela força do Espírito Santo, o corpo de Cristo, a vossa Igreja. Para a edificação do vosso templo, constituístes três ordens de ministros, para servirem ao vosso nome, como outrora escolhestes os filhos de Levi, para o serviço do antigo santuário. Assim, no início da Igreja, os apóstolos do vosso Filho, movidos pelo Espírito Santo, escolheram 7 homens de bem para ajudá-los no serviço diário, confiando-lhes a distribuição dos alimentos pela oração e imposição das mãos, a fim de que eles próprios pudessem dedicar-se mais à oração e à pregação da palavra. Olhai também com bondade, Senhor, este vosso servo, que consagramos como diácono para o serviço do vosso altar. Enviai sobre ele, Senhor, nós vos pedimos, o Espírito Santo, que o fortaleça com os seus 7 dons da vossa graça,
a fim de exercer com fidelidade o seu ministério. Resplandeçam nele as virtudes evangélicas, o amor sincero, a solicitude para com os enfermos e pobres, a autoridade discreta, a simplicidade de coração e uma vida segundo o Espírito. Brilhem em sua conduta os vossos mandamentos, para que o exemplo de sua vida desperte a imitação do vosso povo, e guiando-se por uma consciência pura, permaneça firme e estável no Cristo. Assim, imitando na terra o vosso Filho, que não veio para ser servido, mas para servir, possa reinar com ele no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podem sentar. Agora, o novo diácono será revestido da estola e da dalmática, vestes próprias de seu ministério. A estola em transversal é o símbolo do poder de sua participação no ministério do serviço de Cristo. A dalmática é a veste específica do diácono. Ele a leva como um avental, a veste de quem serve, revestido de Cristo para servir como ele serviu. Pedro Jorge recebe de Dom Murilo a responsabilidade de anunciar e testemunhar a palavra de Cristo Jesus a todos, ao tomar em suas mãos os santos evangelhos. Diácono Pedro Jorge recebe o evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres. Ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. A paz esteja contigo. Thank you.
confessarmos juntos a nossa fé nas verdades que nos foram transmitidas pelos apóstolos. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. É o momento da apresentação dos dons. Em 1531, no México, pouco tempo depois da descoberta do continente, período de drama de conflitos entre os colonizadores, exploradores, espanhóis e os povos habitantes do Novo Mundo, o índio João Diego tem uma visão de uma linda senhora, a qual envia ao bispo pedindo a construção de um santuário naquele local. E para confirmar a veracidade da mensagem, o índio leva em seu pobre manto, em pleno inverno, rosas frescas dadas pela senhora. Ao entregar ao bispo, este vê surgir, ante seus olhos, no manto, a imagem da senhora grávida, com o rosto e vestes indígenas. Retendo as suas costas sobre o seu tamanho natural do manto, essa imagem existe até hoje, mas não se sabe como foi pintada. Sabe-se que não foi por mãos humanas. Apresentemos a Deus também, pelas mãos da Senhora de Guadalupe, a Senhora Mãe de todos os povos da América Latina. Apresentamos nossas vidas, nossos dons, talentos, juntamente com o pão e o vinho, para que sejam instrumentos no serviço dos irmãos, na construção do Reino de Deus, em nosso meio. Passamos nossas ofertas cantando. E o nosso coração.
que seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, o mesmo Espírito Santo que trouxe a vida ao seio de Maria, santifique estas oferendas colocadas sob o vosso altar. Pai Santo, o vosso Filho quis lavar os pés aos discípulos, a fim de deixar-nos um exemplo. Acolhei oferendas dos vossos servos e servas, para que, oferecendo-nos como oblação espiritual, nos tornemos humildes e solícitos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Pela unção do Espírito, constituístes vosso Filho Unigênito, pontífice da nova e eterna aliança, e estabelecestes e se exercesse na Igreja uma grande variedade de ministérios. Por isso, vosso Filho Jesus Cristo enriqueceu a Igreja com um sacerdócio real e, com sua bondade fraterna, escolhe homens que, pela imposição das mãos, participem do seu ministério. Em nome de Cristo, eles guiam o vosso povo santo na caridade, o nutrem com a palavra e o fortalecem com os sacramentos. Dando a vida por nós e pela salvação de todos, procuram assemelhar-se cada vez mais ao próprio Cristo, testemunhando constantes a fidelidade e o amor para conosco. Por essa razão, com os anjos do céu e com as mulheres e os homens da terra, unidos a todas as criaturas, proclamamos jubilosos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 vivem todos os anjos. Santo, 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 é o Senhor Jesus. Santo, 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 é quem nos redime. E tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas,
e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda a parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar estes mistérios. Santificai-nos, oferenda, ó Deus. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte e proclamamos vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Que ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe Nossa Senhora de Guadalupe, os vossos apóstolos e mártires, todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo, o Papa João Paulo, o nosso arcebispo Dom Murilo, com os bispos do mundo inteiro, e este vosso servo Pedro Jorge, que hoje foi ordenado como ministro da Igreja, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos, dispersos pelo mundo inteiro.
Acolhi com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, particularmente o pai do diácono Pedro Jorge e todos os seus parentes e benfeitores e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciarmos eternamente da vossa glória por Cristo Senhor nosso. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Glória a Deus, ao Senhor, glória a Deus, ao Senhor, glória a Deus, ao Senhor. Todo dom, toda graça vem do Pai. E como Pai, quer nos enriquecer a nós, seus filhos, mas também quer que a gente peça, que peça com confiança. É o que queremos fazer ao rezarmos agora o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de me ter lembrado, mas dizei uma palavra e serei salvo. Thank you.
Enquanto recebemos o pão sagrado, vamos cantar o canto da comunhão. Muito tempo não dura pecado.
manifeste em nós a vossa misericórdia e nos salve pela encarnação de vosso Filho, cuja mãe agora festejamos, cheios de fé e devoção. Senhor Deus, concedei aos vossos servos que comeram e beberam à vossa mesa, serem fiéis ministros do Evangelho, dos sacramentos e da caridade, buscando a vossa glória e a salvação de todos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Estender o meu muito obrigado a Deus por este momento, a Ele que na sua infinita misericórdia me chamou para este ministério. Dou graças a Deus por isso. Por me chamar, apesar dos limites, das nossas limitações e fraquezas, que Ele, como diz São Paulo, que Ele realmente complete em mim a obra que Ele começou. Que essa seja, que isso aconteça. Quero dar graças a Deus pela minha mãe, pelos meus familiares, por tudo aquilo que me concedeu nessa caminhada, nessa vida, nessa formação, pelo dom da vida. Quero dar graças a Deus em especial à comunidade, à igreja que me acolheu, a Dom Jaime, que nos acolheu no início da formação, a pessoa de Dom Murilo, que muito carinhosamente nos acolheu nessa caminhada, todos os pais, né? Porque passaram pelo discernimento deles e também a minha vocação. Porque é Deus quem chama através da igreja. Foram os pais da diocese que discerniram junto comigo esse chamado. Então, graças a Deus e agradeço a presença deles aqui. Esse momento tão importante para a gente. Agradeço em especial ao Padre Bruno, que tão carinhosamente me acolheu durante este ano, a comunidade toda aqui, né? Esta comunidade Santa Isabel de Portugal, que durante este ano todo me ensinou a servir. Né? A gente aprendeu a exercer esse ministério do serviço, dentro dos nossos limites, dentro das nossas fraquezas, mas caminhar e servir. E agradeço a todos vocês, a comunidade, em especial aqueles que trabalharam tanto para que esta celebração acontecesse, né? Algumas pessoas, as irmãs visitaram junto com os leigos, algumas comunidades, equipe, liturgia, todos. Acho que o Senhor vai e volta a gente. Sinceramente, meu muito obrigado e peço que agradeço as orações e peço que continue. Porque ao terminar, quero pedir a Deus que esta ordenação seja fonte de novas vocações para a igreja. Quem sabe alguns jovens que estão assistindo sinta-se tocado pela graça de Deus e aceite responder ao chamado dele. Em segundo lugar, eu gostaria de dizer-lhes que hoje, no dia de Nossa Senhora de Guadalupe, como filhos temos muita liberdade para pedir à Mãe do Céu alguma graça que estivermos precisando. Ela prometeu lá no México, em Guadalupe, que ela daria bênçãos especiais naquele lugar. Mas ela sabe que não pode ir lá nesse dia. Que ela vai nos atender daqui, certamente. Quem não fez, então, algum pedido especial a ela, que aproveite para fazer ainda hoje. Em terceiro lugar, eu quero aproveitar para dizer à Diocese
nossa arquidiocese também está em festa, porque o padre Vicente está celebrando seu jubileu de prata de ordenação sacerdotal. Nós nos alegramos com ele e também pedimos que vocês rezem também por ele. Esta bênção quero dirigir também a todos os que nos escutaram e acompanharam esta celebração pela Rádio Difusão. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, que te chamou ao serviço das pessoas da Igreja, te deu um grande zelo para com todos, especialmente para com os aflitos e pobres. Ele que te deu o mundo de pregar o Evangelho de Cristo, te ajude a viver de acordo com a sua palavra e a ser testemunha sincera e fervorosa. Amém. Ele que te fez dispensador de seus mistérios, te conceda que sejas imitador de seu Filho Jesus Cristo, dentro da unidade e da paz deste mundo. Amém. A todos vós aqui reunidos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Na alegria, irmãos e irmãs, vamos em paz e o Senhor nos acompanha. Graças a Deus. Ave Maria, Mãe de Jesus, Mãe de quem não segue, Mãe de quem tem fé. Ave Maria, bendita santa, mãe de São José. Ave Maria, a que é mãe, a de Nazaré, a que é o Belém. Ave Maria.
Thank you.
e senhores. Serei seu anfitrião pelo resto da noite. Pipkis, tira esse cachorro daqui. É, parece que ele gostou muito de você. Espere um pouco.